Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, feliz dia! Vamos estudar juntos um pouco mais sobre o poder da oração na edição de hoje do programa Feito ou Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação. As palestras e debates de nossos preletores são oportunidades que temos de reciclar nossos pensamentos e rever se estamos agindo certo ou errado diante das leis que regem a vida. Então, para que a nossa existência aqui tenha um significado especial, há necessidade de nós compreendermos que a nossa existência não acaba com a morte do corpo, ou seja, que a vida é eterna. A Fundação Grande Harmonia, mantida pela Seite Onoye do Brasil, atua nas áreas social e educacional no Centro de Educação Integrada de Maracajaú. Na Escola Seimar, na cidade de Maxaranguape, no Rio Grande do Norte, que atende a 283 alunos. E na creche Paraíso Jardim Cerejeiras, com 26 crianças matriculadas em Atibaia, interior de São Paulo. Essas instituições estão mudando a história de alunos, famílias e comunidades, através da prática da educação da vida. Antes elas eram rebeldes, sabe, assim, aquela de criança que não queria ouvir ninguém, né? E hoje eu senti que mudou, porque aqui na fundação, aqui não é só uma escola, aqui é uma mãe de família. E a gente sente que esse amor, né, esse carinho, esse respeito, junto com a parte educacional, a parte técnica, que eu acho que faz o trabalho diferenciado que a gente vê aqui. Então tudo me emocionava aqui. Então é difícil você falar momentos assim, porque tudo aqui é especial. Aqui, a essência do amor aqui é muito grande. Você sente, assim, a tranquilidade aqui. Tudo aqui você sente. Essa aproximação que transforma famílias começou a melhorar toda a comunidade. Os governos locais afirmam que nas localidades onde as escolas estão, os índices de violência diminuíram, o que as torna uma referência para as secretarias municipais de educação. Por isso, pedimos seu apoio para que essa obra continue e cresça. Faça parte da campanha Adote Essa Ideia e, por um valor quase simbólico, faça parte dessa história e ainda sinta a alegria de receber a gratidão do aluno que for beneficiado por sua doação. Mais informações, fone 0 operadora 11 5014-2237, pelo e-mail educadores@sni.org.br ou no site www.sni.org.br/educadores. As mensagens contidas em nossas palestras e debates respondem anseios, trazem conforto interior e ampliam a nossa visão sobre a vida. Acompanhe o tema de hoje e tenho certeza de que você vai tirar um grande proveito do que será ensinado. Vamos ver? Olá, sejam todos bem-vindos ao programa Seite Onoye, um modo feliz de viver. Temos a missão, neste dia de hoje, de abordar um tema muito especial. A alma existe? Trata-se de uma pergunta, mas ao mesmo tempo é aquilo que muitos de nós nos perguntamos, principalmente quando crianças. A alma existe? O que existe além do mundo, além deste mundo? E muitas vezes essas perguntas elas são colocadas
mas nem sempre temos uma resposta clara, uma resposta que realmente possa nos confortar. Na Seitonoye nós damos um tratamento especial, principalmente porque reverenciamos, amamos e respeitamos os nossos antepassados, ou seja, aquelas pessoas que já partiram deste mundo, que já não se encontram mais neste mundo. Eu estarei utilizando o livro Amor entre Pais e Filhos, que é um livro justamente que contém este tema. E aqui vem na sequência mais uma pergunta. Existe o mundo do além? Muitos fatos misteriosos acontecem neste mundo, diz o professor Seiji Taniguchi. No verão, é costume antigo as pessoas contarem histórias de fantasmas. E ele está se referindo, obviamente, ao Japão, até porque o professor Seiji Taniguchi, naquela época, obviamente, que ele residia no Japão. Fazem isso não apenas para afugentar o calor com o calafrio que sentem ao ouvir tais histórias, mas porque realmente algumas pessoas tiveram essas experiências. E ele continua ensinando. A vida do homem não acaba com a morte do corpo. Este é o pensamento central da Seitonoye, quando ela se refere, quando os nossos ensinamentos se referem à questão vida após a morte, em que a vida não acaba no túmulo, ou a nossa vida não acaba com a morte do corpo carnal. Ela continua existindo. Então, ele diz, a verdade é que ela continua existindo de alguma forma. E se não pensássemos assim, a nossa vida perderia toda a razão de ser. Não seria uma grande tolice trabalhar e sofrer tanto para um futuro que acaba em cinzas, transformando-nos em elementos inorgânicos? Então não faria sentido simplesmente todo o esforço, toda a dedicação, toda a forma ética e correta que uma pessoa vive aqui, se isso não fizesse parte da continuidade sua após a partida do seu desse mundo para um outro mundo. Então, a vida do homem não acaba com a morte do corpo. Então, o professor Seicho, ele continua nos orientando. Entretanto, se considerarmos a vida, que é a vida é eterna, o nosso viver terá um significado especial. Então, para que a nossa existência aqui tenha um significado especial, há necessidade de nós compreendermos que a nossa existência não acaba com a morte do corpo, ou seja, que a vida é eterna. Se praticarmos o bem, teremos boas consequências. Se praticarmos o mal, por exemplo, um assassinato, sofreremos as consequências deste ato no além, ou seja, na continuidade. Então, aquilo que nós praticarmos de bem, nós colheremos frutos numa partida após a partida nossa desse mundo. E da mesma forma, se praticarmos algo que não é agradável, nós colheremos esses frutos. Por esses motivos, somos estimulados a praticar o bem. Não só nós, como também outras pessoas serão felizes. E não haverá nada melhor que isso. Então, isto significa que nós, na nossa existência aqui terrena, devemos buscar sempre a prática do bem, a prática de algo que vai ser correto segundo os princípios da existência aqui neste mundo, mas também sabendo que aquilo que nós aprendemos e vivenciamos, nós vamos levar na nossa existência após este mundo. E aí ganha um significado especial, porque isso nós estamos falando de algo individual. No entanto, quando tratamos disso, no sentido de que aquelas outras pessoas nas quais nós conhecemos ou que convivemos, sejam os nossos entes queridos, e estas pessoas são aquelas em que partiram já deste mundo, nós damos toda uma tratativa especial na doutrina da Seitonoye. E esta tratativa especial trata-se da oração de gratidão aos nossos antepassados, ou a oração em que oferecemos para aqueles que já partiram. Mas por que então que a Seitonoye faz isso? Por que a Seitonoye tem essa preocupação em oferecer orações para aqueles que já partiram deste mundo? Porque através da oração, eles recebem o nosso amor, o nosso sincera gratidão, e ao mesmo tempo, essas palavras da verdade, essas palavras da oração, essa vibração,
eles estarão num outro plano, recebendo esta verdade, crescendo e também se desenvolvendo. É muito comum, não apenas no Oriente, mas também aqui no Ocidente, as pessoas visitarem os túmulos dos seus antepassados, em especial no dia de finados. Na Seichonoye, no dia de finados, além da visita aos túmulos, nós realizamos a cerimônia de gratidão aos antepassados. Os adeptos da Seichonoye simpatizantes se dirigem a esses locais e realizamos uma cerimônia em que agradecemos aqueles que já partiram para o mundo espiritual, reverenciando e orando para o bem-estar deles. Tem uma piadinha, até um meio boba, né, que diz que um oriental estava lá no túmulo oferecendo alimentos para os seus ali entes que partiram, que estavam ali no túmulo. Né? E diz que um ocidental chegou e ficou assim, achando meio estranho, né, aquilo. E foi perguntar para o oriental, né? Mas o que o senhor está aí oferecendo esses alimentos? Será que eles que estão lá do outro mundo vão comer isso aí? E aí diz que o oriental pensou e respondeu assim: e por um acaso você acabou de colocar uma flor ali no túmulo dos seus antepassados? E por um acaso eles vão vir cheirar a flor? Aí diz que o papo parou aí, né? Só que o que na verdade essa historinha mostra? Né? Do ponto de vista material, nem a oferenda do alimento, ou mesmo a oferenda da flor, aparentemente, materialmente, não tem muito significado para nós, que estamos aqui nesse mundo. Mas e o significado para aqueles que já partiram, que não estão mais nesse mundo? O que fazer então? O que a Seichonoye pensa a esse respeito? Qual a orientação da Seichonoye? Qual o significado que tem uma pessoa visitar um túmulo, ou fazer uma oferenda de um alimento, ou a oferenda de um incenso, por exemplo, para um antepassado seu? Nós temos aqui do lado, eu vou pedir para a câmera mostrar, a coletânea A Verdade da Vida. É uma coletânea de 40 volumes, cujo livro são 40 livros. E desses livros tem um livro chamado A Verdade da Vida, volume 28. Na página 90 deste livro, tem exatamente a orientação do mestre Masaharu Taniguchi a esse respeito. Ele diz assim: mesmo depois que deixarem esta vida e passarem para o mundo espiritual, as pessoas conservam durante algum tempo, no nível do pensamento, os hábitos que mantiveram ao longo de sua existência terrena. Por isso, mesmo destituídos de corpo carnal, muitos espíritos ainda mantêm o desejo de comer, por exemplo. Para esses espíritos, devemos oferecer oferenda de alimentos. Há pessoas que pensam, mesmo que façamos oferenda de alimentos, estes voltam intactos. Portanto, tal oferenda não passa de mera formalidade. Porém, isso não é verdade, diz o mestre Masaharu Taniguchi. Os espíritos se alimentam não da comida em si. Portanto, meus amigos que estão nos assistindo no programa Seichonoye, não é a oferenda de alimento, não é a flor que se coloca no túmulo, não é exatamente o aspecto material, mas é o que nós vamos sentir agora aqui, que é o que faz toda a diferença. Os espíritos se alimentam não da comida em si, mas das vibrações mentais de quem oferece. Então é a vibração, é o sentimento. Se a pessoa faz um arroz e ela pensa assim: nossa, o meu avô gostava tanto desse arroz. Então, naquele momento, é como se no mundo espiritual fosse uma vibração de amor e ele recebe aquela vibração de amor daquela pessoa que está oferecendo. Do mesmo jeito que, às vezes, quando uma pessoa na família faz uma comida gostosa, faz lá um alimento maravilhoso, e naquele dia ele pensa assim: ah, o meu avô, o meu pai gostava desse alimento, né? Naquele momento que ele tem esse pensamento, lá no mundo espiritual, onde o nosso antepassado está, ele também recebe essa vibração de amor. E o mestre continua dizendo: quando uma pessoa deseja oferecer alguma coisa, ele pode fazer assim. Vamos supor que colocamos uma maçã diante de um oratório,
ou colocamos uma maçã e compramos uma maçã, por exemplo, e queremos oferecer essa maçã para alguém que já foi para um outro mundo. Ele pode pensar assim: com muito respeito e carinho, faço-lhe esta oferenda. Nesse instante, em nossa mente, forma-se a imagem de uma maçã. Essa maçã desenhada na mente une-se à intenção de oferendá-la à alma do ente querido. Intenção essa que constitui a força motriz do envio de vibrações mentais. Assim, por meio de nossas vibrações mentais, acionadas pela intenção de oferecer uma maçã à alma do ente querido, a maçã desenhada na mente chega ao mundo espiritual. Então é a intenção com que realizamos, é a intenção com que praticamos, e através dessa intenção, desse sentimento forte de amor, o nosso ente, lá no mundo espiritual, no mundo em que ele se encontra nesse momento, ele recebe esta oferenda. Isto também acontece quando a pessoa, ela visita, por exemplo, o túmulo dos seus antepassados. Ou seja, a visita em si material, não é que ele vai encontrar a alma dele lá no túmulo, mas lá no mundo espiritual, ele recebe o que? A intenção com que o antepassado foi lá e visitou, com que o descendente foi até lá, fez a visita, ou limpou, ou fez uma oferenda de um incenso, de uma flor, fez uma oração, reverenciou, respeitou. Esse sentimento é que ele recebe. Não é o material em si. Se você for lá e tentar abraçar o seu antepassado, ou beijar o túmulo, ficar lá chorando, não é isso. É o sentimento forte que ele acaba captando. Então, voltando aqui, só A Verdade da Vida, volume 28, página 90, coletânea completa. Nós temos na Seichonoye esta coletânea, todos poderão adquirir, é só ligar aqui para o nosso 0800-770-2600, você pode adquirir essa coletânea completa e você vai ter na sua casa o maior presente que alguém pode ter, ou a maior fortuna ou riqueza que alguém possa ter. Eu ouvi uma vez uma história de uma pessoa adepta da Seichonoye, disse que a casa dele pegou fogo, e além dos filhos saiu tudo correndo, e a única coisa que ele foi lá e se preocupou em pegar foi a coletânea Verdade da Vida, e botou debaixo do braço e saiu correndo de dentro da casa, né? Aí perguntaram para ele, ele falou assim: ah, móveis, casa, essas coisas eu construo, mas o conteúdo que está ali dentro, isso é eterno. Então, o que está na coletânea Verdade da Vida é eterno, por isso tem a orientação. Então, a pessoa pode ter e buscar orientação, como fiz agora, sempre à nossa disposição. Essa é a força da verdade, que é o que salva. Então, o que salva também a alma que está no mundo espiritual é a verdade que nós oferecemos através das nossas orações. Eu, no ano de 2000, foi o ano 2000 mesmo, eu tive a felicidade de visitar uma região em Minas que viveram os meus antepassados, os meus avós. Meu avô, por parte de pai, avô paterno, ele estudou no mesmo colégio que o Juscelino Kubitschek. Era uma pessoa muito estudada, muito estudiosa, assim. E esse meu avô, naquela região que eu fui visitar justamente o local que ele foi sepultado. Não tinha mais túmulo, não tinha mais nada. Só tinha lá a terra mesmo. Só que o fato de visitar ali a terra que ele foi sepultado, eu não conheci, mas me deu uma felicidade, uma alegria muito grande. E é essa alegria que nós temos que ter quando vamos tratar com aqueles que já partiram. Então, a alma existe? Essa pergunta, que é a pergunta que todos fazem, às vezes, ah, mas será que eu vou continuar existindo depois que vou partir dessa? Aceito, né? Chega para você e fala assim: você vai continuar existindo. E além de você continuar existindo, tudo aquilo que você faz de bom aqui, você vai levar. E aquilo que você faz que não é muito bom, as porcarias aí de vez em quando que você faz, também você vai ter que colher fruto disso. Não tem jeito. Então, nós vamos colher tudo aquilo de bom, como podemos estar exatamente o quê? Recebendo tudo aquilo de bom que nós fizemos nessa existência. Tem um livro muito especial na Seichonoye, chama-se A Chave da Vida Feliz. Nesse livro, no mês de quinto capítulo, consta exatamente os 16 artigos da Lei da Realização do Ideal. E às vezes a pessoa deseja muito realizar o ideal, mas não consegue realizar o ideal. E um dos itens fundamentais para concretizar o ideal, concretizar os nossos objetivos, é exatamente o oitavo artigo para a Lei da Realização do Ideal, que é
agradecer a Deus e, ao mesmo tempo, aos nossos antepassados. Esse princípio é um princípio fundamental que dá toda a razão da existência nossa humana na Terra. Esta vida que você possui partiu de Deus, que é a causa primeira. E através da vida e alma dos antepassados, manifestou-se aqui como pessoa dotada de individualidade própria, que é você, ou seja, que somos nós. Se não existisse Deus, você não existiria. É de suma importância você conhecer a origem da onde você veio, que é a origem da sua vida, que é Deus. Reconhecer que a sua existência aqui, neste momento, se deve a Deus, que é a causa primeira, e aos seus antepassados, que é a causa segunda, e finalmente aos seus pais, que são os intermediários, e agradecer a esta causa e a estes intermediários que se combinaram para dar vida a você. Quando agradecer aos antepassados, será feita a ligação com ondas espirituais deles. Aumentará a força de proteção espiritual dos mesmos e a concretização do seu ideal se tornará mais fácil. Muitas pessoas têm conseguido a prosperidade quando passam a reverenciar e respeitar os antepassados. Mas isso tem que acontecer de forma natural, não como um meio. Porque tem muita gente que procura a orientação religiosa da Seiichi Onoye com aquele pensamento assim: ah, eu vou realizar a oração de gratidão aos antepassados, porque esses antepassados estão me atrapalhando. Não é essa a ideia. Essa ideia está errada. Ou assim: ah, eu vou fazer a oração, porque se eu faço a oração, eu vou conseguir ficar rico e eu vou melhorar de vida. Também está errado. Isso aí é mercantilismo. Isso aí é negócio. Isso é permuta. E com os antepassados, assim como Deus, não se faz oração em virtude dessa intenção. Se faz oração com um sentimento profundo de amor, gratidão, que é o sentimento que passa, é a vibração que se transmite. Então, quando vamos oferendar algo aos nossos antepassados, seja uma oração, seja um pensamento, tem que ser um pensamento bom. Tem que ser um pensamento de verdade, um pensamento de vibração. E desejar que eles, no mundo em que estão, sintam o nosso amor. O amor se transmite. O amor se transmite entre as pessoas que estão aqui neste mundo. Mas para o amor não tem barreira do mundo deste para aquele outro, para um outro mundo que seria o mundo que já partiu outras pessoas aqui dentro. Então, vamos ter sempre, todas as manhãs, ficar em posição de oração e falar: antepassados, muito obrigado. Obrigado, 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 obrigado. E agradeço a vocês pela minha vida que recebi. Obrigado. Então, se a pessoa tem esse sentimento, e mais ainda, como adepto da Seiichi Onoye, ele realiza a oração agradecendo, eles receberão no mundo espiritual a vibração de amor que se transmite de mente para mente. A alma continua existindo após a morte do corpo. Esta é a afirmação da Seiichi Onoye, de que somos vida imortal. Desejo a felicidade e a harmonia no lar de todos os senhores e senhoras. E muito obrigado. Pequenos Milagres é uma coletânea de artigos da revista Shirohato Pomba Branca, escritos pela professora Junko Taniguchi, suprema presidente da Associação Pomba Branca, esposa do professor Masanobu Taniguchi, supremo presidente da Seiichi Onoye. É um livro que expõe um ponto de vista Seiichi Onoye sobre o cotidiano. Logo no prefácio ela nos escreve: o segredo para alcançar pequenos milagres está no modo de viver segundo o relógio de sol, escrito pelo sagrado mestre Masaharu Taniguchi, quando iniciou o movimento da Seiichi Onoye. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você. Através do nosso site www.sni.org.br, você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda, ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo ou para 0-11-5074-4180 de telefone celular. Muito obrigado!
até o nosso próximo programa Aceite o Noyê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Mais uma vez, agradecemos a sua colaboração como mantenedor do programa da Aceite o Noyê. Promove em si mesmo uma renovação interior. Comece agora em nosso momento de oração. Oração para abençoar todas as coisas do céu e da terra. Deus trabalha constantemente. O trabalho de Deus se manifesta como um trabalho sempre harmonioso. Isso porque Deus é a origem de todas as coisas, e estas, por estarem unificadas pela sabedoria única de Deus, não se atritam entre si. A obra de Deus manifesta-se sempre como um movimento harmonioso de todas as coisas. Se porventura ocorrem fatos desarmoniosos, é porque a minha mente egotista não está perfeitamente ajustada à mente de Deus, impedindo a manifestação da sabedoria harmonizadora de Deus.